Pareidolia. O que seria isso? Uma nova doença que estão descobrindo? Um novo tipo de receita de culinária? Vamos descobrir? Vem comigo! Potrete osservare chi o chi osserva quando serve o mundo? Traduzindo a frase acima, você teria: você observa aquilo que observa quando observa o mundo? Essa é uma frase anônima que data da Renascença, do século XVI ou do século XVII. Alguns acreditam que ela pode ser atribuída ao pintor Caravaggio. Se você for um pouco mais crítico que o seu sentido literal, pode esbarrar em um fenômeno bastante interessante conhecido como pareidolia. A pareidolia é um tipo de manifestação psicológica que envolve a leitura de um estímulo vago ou aleatório que é percebido pelo sistema nervoso como uma composição relevante, normalmente uma imagem ou um som, ou uma combinação de ambos. O exemplo mais comum conhecido é o do reconhecimento de rostos e formas nas nuvens quando somos crianças. O termo pareidolia vem do grego vernacular para, ao lado, com o eidolon, diminutivo de eidos, ou imagem, e é uma das formas conhecidas fenomenologicamente como apofenias ou apofenias. A apofenia é a experiência que temos quando reconhecemos padrões ou conexões aparentemente significativos em um montante aleatório ou irrelevante de dados, formas, símbolos, signos, etc., quando combinados. Em estatística, a apofenia é conhecida como um erro tipo 1, ou falso positivo, falso alarme, obtido graças a um excesso de sensibilidade na medição de dados. O que acontece com a pareidolia, gente? A pareidolia é quando a gente olha para uma nuvem e vê uma imagem de um bichinho, de um animal, ou quando alguém enxerga a imagem de um santo numa janela lavada, ou quando alguém vê alguma forma humana em uma árvore. Eu vou mostrar vários exemplos para vocês de pareidolia, inclusive na Lua, né? Quando se fala que é São Jorge matando o dragão, ou o coelhinho visto na Lua. Inclusive, existe o pessoal que estuda psicologia, né? Principalmente a turma da psicanálise. É muito comum entre eles, é muito conhecido entre eles, o famoso teste de Rorschach. Inclusive, para escrever essa palavra, eu demorei muito a aprender. Está aqui, ó, Rorschach. Como é complicado escrever esse nome, né? Esse método foi inventado porque as pessoas veem manchas que elas são simétricas e elas não assim têm uma forma bem definida. Mas a pessoa, ao olhar para aquela mancha, começa a imaginar coisas, desperta a imaginação do cérebro e, através dessa pareidolia, a pessoa que examina, o psicólogo, o psicanalista, começa a perguntar: o que você está vendo aqui nessa mancha? Aí a pessoa tem que dizer: ah, eu estou vendo um morcego. E não é só isso, a pessoa tem que mostrar onde é que está o morcego que ela está vendo. Ah, eu estou vendo uma pomba. Aí tem que mostrar onde é que está a pomba. Entende? Então, dependendo do que a pessoa observar naquelas manchas do teste de Rorschach, a pessoa pode ser diagnosticada, talvez até levada à internação, dependendo do tipo de coisas que ela imaginar ali. Pois, como a pareidolia, como a observação dessas imagens do teste de Rorschach vai causar um efeito no cérebro da pessoa, vai despertar na pessoa o que ela tem na mentalidade dela. É muito diferente, imaginem, um assassino cruel de uma criança inocente de 10, 11 anos fazerem o mesmo tipo de teste. É diferente de um padre, vamos supor assim, ou de um pastor, observar naquelas imagens as mesmas coisas de um cientista cético que faz o mesmo tipo de teste. Concordam comigo? Então, todas as vezes que vocês ouvirem falar em pareidolia, já sabem do que se trata. O rosto em Marte, certo? A forma do eu ainda estou aprendendo a falar essa palavra ainda, por incrível que pareça, né? Então é aquela sensação de que eu vi
uma imagem em num lugar que realmente parece um rosto, que realmente parece um animal, né? Como nós temos aqui em Friburgo, a foto que eu mais gosto de fazer, que está aqui, ó, é a foto da Pedra da Tartaruga. Isso é pareidolia, que na verdade são duas rochas, uma atrás da outra, mas que do ângulo que eu vejo daqui da janela do meu quarto, ela parece uma tartaruga. Isso é pareidolia também. Certo, gente? Então, era esse o assunto que eu queria trazer para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Cuidado com a pareidolia, tá bom? Um abraço a todos. Deixem o seu like. Inscrevam-se no canal. E até o próximo vídeo. E tchau, tchau.